Fala pessoal, beleza? Aqui é o Aite e sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E devido a algumas atualizações que tivemos no Overwatch, eu digo atualizações de informações e notícias, eu achei válido criar esse vídeo aqui em separado do Central News geral de todos os games para falar com vocês e discutir sobre um dos assuntos mais legais do Overwatch, que é especular e tentar desvendar quais serão as novas skins, os novos heróis que a gente pode receber em breve no jogo. No vídeo de hoje eu quero falar exatamente sobre novas skins que os heróis do Overwatch podem receber em breve, mais precisamente skins que os heróis da Talon podem receber. Eu também vou falar de um possível novo herói e também de um possível novo evento. Então bora pro vídeo. Se você não tá sabendo, saiu um novo quadrinho chamado Mascarado. Após ser derrotado pelo Overwatch, o Doomfist escapou da prisão e retomou as atividades na organização Talon. E o quadrinho vai se desenvolver com o Doomfist mostrando os seus planos para a organização. E é nessa comic, além de uma ótima história, podemos tirar outras informações, como por exemplo as possíveis novas skins que devem chegar em breve e até mesmo um novo evento. Eu vou explicar melhor para vocês isso. No quadrinho temos a participação de vários heróis que são da organização Talon. Vimos o Doomfist, a Widowmaker, a Sombra, o Reaper e um outro personagem chamado Maximilian. Vendo a foto desses personagens, podemos perceber várias skins sensacionais que eu gostaria de ver no jogo com certeza. O Doomfist e a Widowmaker estão com roupas chiques em uma foto e eu gostei dessas duas skins. O Doomfist é um homão lindo, olha isso, chiquérrimo. E a Widowmaker é a Widowmaker, né? Não preciso nem falar nada. E galera, não é loucura falar que essas skins da comic podem chegar no próximo evento. Porque vocês lembram da Insurreição? Tivemos várias skins no evento que estavam no quadrinho. Aquele Genji sensacional estava no quadrinho. E todos os uniformes de combate da equipe também estavam. O Reinhardt, a Mercy, o Torb e a Tracer. Depois que isso aconteceu, todos os quadrinhos que saírem, a gente pode esperar que as fotos das skins se tornem reais. Além da roupa chique, o Doomfist também aparece com essa outra skin aqui. Na próxima foto podemos ver a Sombra, o nosso querido Green de vestido rosa, bem sexy. Porém, das duas skins da Sombra que aparecem no quadrinho, eu acho que essa aqui que ela tá de Joker é muito, mas muito provável que possa vir um dia pro Overwatch. Porque é uma skin que seria sensacional e única. Colocar um personagem de vestido não faz tanto sentido, sabe? Mas essa aqui é uma das que eu aposto que pode vir com uma maior chance. Outra skin que na minha opinião é a melhor da comic é a do Reaper. Mano, olha essa skin. Eu acho que ela é uma das mais bonitas e tem tudo a ver com o Reaper. E se não bastasse isso, ela ainda tem um motivo. Essa skin é baseada em Masquerade, do musical Fantasma da Ópera. Eu vou colocar umas imagens para vocês verem aqui. Se eu fosse apostar em todas as fotos dessa comic, eu apostaria em Reaper e Sombra como as duas skins que podem vir pro jogo. E vocês, acham que quais deveriam vir pro jogo? Agora eu vou falar algumas teorias que eu tô pensando sobre outros assuntos. Uma delas é um possível novo evento com o tema Talon, mostrando um pouco da história da organização má do jogo. A gente já teve a Insurreição focada na história da Overwatch relacionada com os Omnicus em King's Row. Por que não podemos ter algo do outro lado da moeda agora? Seria muito legal um modo de jogo, quem sabe, mostrando como a Talon roubou a luva da carga de Numbani. Já pensaram? Até porque até hoje estamos carregando a carga até o museu, sendo que nem tem a manopla mais dentro da carga. A gente está sendo escravizado pela Blizzard. Outra ideia que eu tive seria em relação ao novo herói, sobre o Maximilian, que poderia ser mais um integrante da Talon, quem sabe chegando no jogo em um futuro próximo. E é possível que seja ele, porque fizemos um vídeo uma vez falando sobre três heróis que estariam vindo pro Overwatch nesse ano. Seriam eles Doomfist, Ivan e Bria. E o cara que vazou isso no Reddit, ele acertou o Doomfist, ele disse que seria o primeiro a sair. E também disse que o próximo herói, chamado Ivan, poderia invocar bots e controlar eles. Quem sabe não é esse o Omnico que será o próximo criado no Overwatch? E só porque o nome não bate, não quer dizer que não possa ser ele. Porque vários heróis do Overwatch tinham projetos com outros nomes diferentes do que foi finalizado. A gente pode estar olhando pro Ivan agora, galera. Bom, mas isso é só o que eu acho, é só uma teoria. E eu quero saber tudo o que você acha. Comenta aí pra gente debater junto nos comentários. Se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo da Central. Siga a gente também nas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Aqui quem falou com vocês foi o Aite e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu galera, tô indo nessa. Fui!